aconteceu aí. Ei! Oxi, não, deixa eu perguntar um negócio aqui. Perguntou não. Oi, irmão. Perguntar uma coisa. Tá no Favela City? O que foi? Bom, irmão, tem duas Me faixas. Eu tô conta! nessa faixa de Eu cá. nem encostei! Eu Não nem encostou encostei, não. tipo, deixei de sentar Mesmo que mais. você um dia que não encostou, vamos lá. Mas eu nem encostei, Olha pô, só, tu ah, o tá meu encostou, vindo? mas olha só, tem duas faixas. Eu tô Ah. nessa e por que que tu não pega a porra? Teu pai morreu, cara. Aconteceu ontem outra visão. Nossa, um ratão no lipinho, aí xingando no rádio. Aí, tá vendo como ele vem na maldade é pra dar ratão? Não, não faz isso, não. É, a droga. Pera, posso falar assim com vocês, pessoal, cara? Pergunta uma coisa. Alô, gente? Tá no Favela City? É isso que você quer falar, cara? O que Não, foi? perdi, não perdi nada, não. Quem perde é o Bahia. Oh, Ah, nem irmão, encostou. o que foi? Não, não encostou, Eu não. nem encostei. Eu Não nem encostou, não. encostei, pô. Deixa de ser Mesmo dramático, que você pô. diga Fazendo que não encostou, não, não vamos lá. encostou, Mas não. eu nem encostei, Olha tua só, mulher ah, tá o meu vindo. encostou, mas olha só, tem duas faixas. Eu tô Ah. nessa e por que que tu não pega a porra? Vamos tirar uma discussão de droga, dinheiro, aí não, pô. Eu fui só o Bahia, pô. Foi só porque eu perdi o campeonato. Tá errado. Moraizão aí. Passou um foguete, irmão.